A primeira música que estarei tocando é de Alessandro Penese, música intitulada Diana. Estarei tocando de Nego Nelson, uma valsa intitulada Sapato do Velino, violonista paraense. Thank you.
próxima música que estarei tocando é uma obra muito conhecida, já do estilo americano, de Antônio Lauro, valsa número 4. Próxima que estaria apresentando, de Laurindo Almeida, brasiliense.